Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Bom dia, já quase meio-dia. Tá doido? Brincando. Tá um pouco... 10 horas agora. Pessoal. Bom dia. Bom dia. 10 horas da manhã já. Mas tô acochado aí de cedo, hein? Você tá doido. Mas tá bom. Tava organizando, fazendo a rotininha aqui do dia a dia. Que daí vocês já conhecem, né? Ah, limpei galinheiro. Lavei chiqueiro. Ah, eu acho que eu não mostrei os porcos novos, viu? Deixa eu já mostrar lá. Tô com 4 porcos. Pequeno, mas tá. As galinhas já tá tudo tratada. Já limpei tudo aqui. Lavei. Ó, batata doce que arranquei ontem. Aqui, ó. Ó. 2 porquinhos aqui. Opa, aqui, ó. Não vai dar pra ver. Olha lá. Tá grandinho já. O branquinho. E aqui os dois mais novinhos. Esse aqui a gente pegou hoje, dá umas 2 semanas. E esse aqui uma semana. Esse é irmão daquele pretinho ali do lado. Só que como o cara não tratava, ele tá, não tá tão desenvolvido. Mas são irmãos. Os dois machinhos, tá? Capado já. Batata doce, apoiote. Aí vou mostrar mais um pouquinho do que eu fiz aqui. E à tarde o bicho pega. Já comprei grama. Então umas 5 horas chega a grama para plantar ali. Aí hoje eu peguei mais para dar uma organizada, tá muita coisa começada e nada terminado, sabe? Então aqui dei uma organizada aqui, ó, joguei fora algumas coisas, ó. Então organizei aqui, organizei ali embaixo, aqui atrás, ó, que era um espaço morto, aí eu organizei também, ó, levei o tambor para lá, calha, essa areia que eu vou usar para fazer mais umas placas. Então organizei aqui. Aqui eu deixei essas placas que quebrou pra água cair e não fazer valeta. Deixa eu mostrar aqui concluído o bambu. Deixa eu jogar essa vassoura para lá que vai dar para ver melhor. A cerca também foi concluída. E as placas solares pro cara vir colocar ontem não veio. Se diz que vem hoje depois do almoço. Vamos ver. Olha lá como ficou. Deu outra. Dá outra cara, né? Uma coisinha boba. Mas já muda. Olha lá. Aí esses pisos aqui, ó. Deixa eu pegar esse bambu. Esses pisos aqui. E eu vou colocar as cachorras pra dormir aqui debaixo. As cachorras ficam lá na casinha, pra lá e pra cá. E elas ficam mais à noite aqui do que lá na frente. Então eu vou colocar elas dormir aqui debaixo. Então já fica bom também. Aí aqui, ó, os pintainhos, né? Eu ia falar pintainho, mas é pintainho, olha lá. Olha. Coloquei aqui para eles tomar um solzinho. Os ovos estão chocando. E aí, o que, que eu já fiz hoje também? Então, eu já comecei a acertar a terra. De pegar do vídeo de ontem para hoje, já vai ver uma grande diferença. Eu já comecei a planar tudo aqui. Por quê? Daí a tardezinha eu vou plantar grama. Já joguei um pouco de esterco, depois parar esse vento e jogar um calcário. E é pra plantar grama tudo em volta aqui. Comprei 32 metros de grama. Aí aqui, ó, já alinhei, ó. Então ficou planinho. Planinho não, né? Ficou nivelado. Já o resto de grama que tinha sobrado de ontem já plantei aqui, ó. Aí deixa eu vir daqui, que eu acho que dá pra ver melhor. Olha lá, então meio que fui nivelando, pra... ficou caído ali, mas ficou reto, então, ó. Aí agora só vem com a grama e vem espalhando ela, e já comecei a cavar ali dentro da represa também, porque ela tem que ser baulada assim, ela tá reta aqui, né, ela tem que ser bauladinha ali, então já comecei a mexer também, mas daí deu muita canseira, o bicho já pegou hoje, aí eu falei, não, deixa eu parar um pouco. Aí agora, o que, que eu vou fazer? Vou pegar esses restos de rama aqui. Vou jogar ele no meio da roça. Isso aqui é rama seca. Já vou descartar. Já vou limpar aqui também. Pra deixar organizado, né? Pé de pitanga, arrancou. Isso não tinha como aproveitar. Ele já tava com a raiz mais funda. E o pé de lixia que era ali. O pé de lixia era aqui. E eu falei, ah, pode passar a faca. Não tem problema não. Aí depois, aqui, ó. Aí o que, que eu vou fazer? Aí eu vou agora
comprar outro pé e aí a gente põe aqui. Não dá nada não. Não é por causa de um pé de lixeira que vai morrer não. Beleza? Então vamos lá. Ó, até tava vendo aqui, ó. Tá torto aqui, ó. Aqui eu tenho que comer, ó. Tem que comer mais aqui, ó. Pra acertar ela. Então agora é a hora de deixar ela niveladinha. Ou fecho de terra lá. Mas eu acho que mais fácil eu cascar aqui. E casca um pouco aqui e preenche um pouco lá. Fazer os dois. E a lona chega daqui. Já pedi orceio também. Então uma semana chega a lona também. Então eu acredito que daqui um pouco a gente já tá enchendo a bicha. Ei lá, antes de colocar o peixe, nós dá um mergulho, né? Isabela ontem fez a festa aqui na terra, imagina com água, né? Vou falar agora, querendo ou não ter uma dor de cabeça, né? Porque tem que tomar cuidado com criança e tal. Mas é orientar, orientar, ensinar ela. E ela já tá grandinha também, então já começa a entender. Beleza? Então vamos lá, pessoal. Vamos recolher essas ramas aqui. Descartar elas. Ontem a máquina largou isso aqui, rapaz. Esse monte de entulho aqui, ela veio arrastando, ó. Que largou aqui, eu tô fodido agora. Tem que espalhar as terras aqui, ó. E esses galhos aí daqui, duro, cheio de espinha da primavera, tô fodido. Mas vamos lá, beleza? Vamos lá, pessoal. Galera, então eu vou. Ali, ó, já tô arrumando. Então eu tô arrumando as bordas dela. Olha o jeito que ela tem que ficar. Ela tá reta. Aí ela tem que ficar chanfradinha ali. Então é isso que eu tô fazendo aqui agora, beleza? Não é por nada não, mas pra quem nunca fez, olha, ficou bonito, hein? Eu tô doido. Olha, aqui eu tenho que descascar mais um pouquinho. Agora dá pra ver bem. Rapaz, dá orgulho, hein? Aqui em cima eu vou tirar um pouco dessa terra, que aqui tá muito alta. Tá mais alto que lá. Daí eu tirando aqui, basicamente vai ficar nivelada. Então vou dar uma raspada aqui pra tirar um pouco desse excesso aqui. Chegou as gramas, os montinhos já, tudo espalhado. Agora eu vou começar a plantar. Para plantar elas, eu vou fazer dois processos. Primeiro, eu vou jogar o calcário, pra, como é uma terra que foi cavada, ela pode estar ácida, então vamos jogar um calcário e vou jogar também um esterco de galinha, tá? Já curtido, então vou fazer esses dois processos e aí vou começar a espalhar as placas. Eu ia fazer de muda, mas eu acredito que tem um tanto bom aqui, talvez ali em cima eu faça as mudas, mas aqui embaixo eu vou plantar de placa já, para ficar pronto, tá? Então vamos lá acompanhar. Eu acho que eu vou fazer muda, que não tem muito não. Então acho que vai ser o melhor caminho, viu? Fazer ali onde a água cai. Vou colocar as placas, aí pelo menos a água cai em cima da grama.
mas o restante fazer de muda. Em volta da represa também, eu vou fazer de placa, fazer um anel. E aí depois o restante de muda, fazer isso aí. Eu vou fazer aqui em volta da represa já, do anel, deixando um espaço para a lona. E aí eu vou ver o que sobra e eu venho com a muda daí. Bom dia, bom dia. Ó, nós de novo aqui no outro dia. Pessoal, ontem acabou a memória aqui, eu não consegui filmar tudo, mas finalizei aqui, ó, como que ficou. Aqui eu fechei tudo aqui embaixo, ó. Fechei de grama aqui, onde é mais prioridade, né? Aqui grama, ali eu plantei as mudinhas que tinha, que ali é mais úmido. É, e fiz um anel em volta. Tudo em volta, fiz um anel. Aqui essa faixa aqui de terra é onde vai a lona. Daí ali vai ser lona, não é terra não, tá? Não é grama, tá? Talvez eu até plante por cima alguma coisa ali pra ver se nasce, mas ali é... Ela vai ser a lona. Ó, meu, vai cair, meu. Aqui em cima eu plantei também mudinho, ó, aqui, ali, plantei mais ou menos o mesmo tamanho ali de grama, plantei de mudinha também. E aqui a grama aqui cresce, então essa própria grama aqui, ela já se alastra para lá, então não tem necessidade. Eu plantei ontem, soquei, na verdade eu plantei, joguei calcário por cima de tudo, joguei adubo, aí aguei bem, mas joguei bastante água mesmo, e aí depois eu vim socando, para ela prender no chão, né? Agora é água, o segredo aqui é dois, é calor e água, daí ela desenvolve bem. A represa ficou muito funda, era para ser mais rasa. Na verdade, ela tem que ser aqui assim, ó, daqui para cima, ó. Daqui para cima. Então, aqui tudo eu tenho que aterrar. Aí, rapaz, vai vir hoje, eu vou pegar duas conchas de terra daqui da roça mesmo e vou jogar aqui. Que eu ainda falei, ó, eu quero 90 centímetros, mas tirou muito. Não sei o que aconteceu aqui no final, não. Aí a gente vai jogar mais essas duas conchas de terra, já se resolve já, beleza? Mas é isso aí, pessoal. Então, ó, caminhando, agora vou dar uma organizada em tudo aqui, tá uma bagunça. Fiquem todos com Deus, tá? Obrigado aí pra quem chegou até aí. Curte, compartilha, vê se já tá inscrito ou não. Manda pra uns colegas aí que ajuda bastante a gente, tá? Deixa um joinha. E vamos pro próximo aí, tá bom? Se tiver mais atualizações, já vou chamando vocês, beleza? Fui!